Acorda, povo! Acorda, povo! O mau caráter vem aí! Acorda, povo, que o mau caráter. Oi, e ainda tem um detalhe: broxa, broxice. Ave Maria, ele anda de broche, Nossa Senhora. A Roseta tá mais ou menos assim. Oi, tá desse jeito, Nossa Senhora do céu. Ave Maria, quem Deus pai.